Olá a todos do Brinquedo Novelinhas com Bonecas! E já que vocês parecem gostar tanto quando eu faço design de moda, acho que seria super divertido criar roupas reais para as bonecas. Então eu tenho esses dois kits que vêm com muitos acessórios para a gente desenhar vestidos para as bonecas. Esses kits não são para fazer roupas para a boneca, porque não podemos usar esses vestidos novamente. É para que possamos ter alguns designs divertidos e ver como eles ficam nas bonecas. Nós temos esse conjunto aqui e esse aqui, que vem com acessórios para uma roupa mais formal, como vestidos de noiva, vestidos de dama de honra, bailarinas e outras coisas. Além disso, eu tenho mais tecido aqui para que possamos fazer mais vestidos para as bonecas. E a minha irmã vai me ajudar. Ela vai estar fazendo o design de roupas para essa boneca e eu vou fazer para essa. Mas primeiro vamos tirar todos os acessórios da caixa. Nós temos alfinetes, fitas, marcadores para fazer os desenhos, essa almofadinha para colocar no pulso para que possamos colocar os alfinetes aqui, um manequim, mas é um pouco grande para criarmos roupas para Barbie, muitos tecidos, um dedal para a gente não furar o dedo com o alfinete, acessórios para os vestidos, fita de medição e algumas coisas de costura, provavelmente agulhas. Ele vem com um pequeno folheto de instruções e o livro, onde vamos fazer os designs dos vestidos. Aqui temos esse com algumas ideias. E aqui temos o outro kit. Tem coisas muito parecidas com as que acabamos de abrir, mas esse vem com esse pacote, que não veio no primeiro kit. Esse também vem com tesoura, e vem com esses dois anéis aqui, que eu realmente não sei para que servem. Não sei se são acessórios. Ele vem com um dedal, vem com cola de tecido, alfinetes, dois lápis para fazer desenhos, um apontador. Vem com essas outras colas de tecido, mas essas vêm com brilho. Também vem com esse pequeno livreto, que o outro também veio, mas esqueci de mostrar para vocês. E com diferentes tecidos. Este é o único que eu esqueci de mostrar a vocês. Ele vem com muitas amostras de tecidos diferentes. Vem com outro pequeno envelope com agulhas, tecido para vestidos de noiva, um manequim e fio em cores diferentes. E aqui temos uma pequena almofada para que possamos colocar os alfinetes. Vem com algumas flores para decorar, um vestido de noiva para decorar, algumas ideias para vestidos, e esse belo cenário que eu vou guardar, porque acho que pode funcionar como plano de fundo para as bonecas desfilarem com seus novos vestidos. Esse também vem com um livro para projetarmos os vestidos. E do outro lado temos páginas em branco, caso quisermos criar nosso próprio projeto. Então vamos começar. Esse vai ser o lado da minha irmã e esse será o meu. E eu vou começar com o vestido rosa. Eu vou me basear nesse tipo de vestido aqui, exceto que não vou colocar essa parte. Vou fazer usando o tecido rosa. Eu vou fazer o fundo com o tule, que tem pequenos corações nele. E aqui vou adorná-lo com algumas lantejoulas, pérolas ou algo assim. Aqui temos o design da minha irmã. Ela vai fazer uma blusa e uma saia. E aqui temos o primeiro design. Aqui podemos compará-lo com o que eu desenhei originalmente. E aqui está o primeiro projeto da minha irmã. Vamos comparar com o original. Agora vamos fazer o nosso próximo projeto. Para o meu próximo projeto, ele vai se parecer com o primeiro que eu fiz, porque vai ficar bem apertado. Mas tem alguns detalhes aqui. E aqui vai ter mais detalhes. E vai ter uma pequena saia de tule, então vamos ver como vai ficar. E é assim que o segundo projeto da minha irmã ficou. E foi assim que ficou o meu. Esse será o próximo projeto da minha irmã. Ela quer fazer um design de Natal. Então ela vai usar esse tecido e esse.
e esse é o design dela. Para o meu próximo projeto, vou usar esses tecidos que são como uma magenta ou cor de vinho. E por isso eu vou fazer um vestido com uma saia grande, que não é apertado. Aqui vou fazer algumas mangas de tule e aqui um laço feito de tule. Vamos começar! Aqui temos o design da minha irmã. Tudo pronto! E aqui o meu. E esse tá muito parecido. Pro próximo vestido, vou usar esse tule com brilho prateado. E essa faixa que eu vou cortar e usar pro vestido. Para o próximo projeto, vou fazer um vestido de festa curto e apertado. E com um xale com tule e brilho prateado. Vamos cortar a faixa. Ela se encaixa perfeitamente. E como eu quero que o vestido seja curto, eu vou cortar aqui. Agora vamos fazer o xale de tule. Vamos compará-lo com o design. Ficou muito parecido. Para esse próximo projeto, vou me basear em um estilo que foi muito popular nos anos 80, para vestidos de festa. A parte aqui é assim. Aqui podemos colocar alguns detalhes. E eu vou fazer a saia de tule. E essa parte aqui com tecido normal. Eu vou usar esse tecido para a parte superior e para a camada superior da saia eu vou usar esse. Para a segunda camada da saia, vou usar esse tule com brilho. Vamos comparar com o design original. Ficou parecido! E agora é hora da melhor parte. É hora de classificar o nosso trabalho. Eu vou colocar os projetos da minha irmã primeiro. Terceiro lugar. Segundo lugar. E primeiro lugar. Agora eu vou classificar o meu trabalho. Quinto lugar. Quarto lugar. Terceiro. Segundo lugar. E primeiro lugar. Amigos, nos comentários me digam se vocês concordam com a colocação de cada um. Clique na caixa esquerda para ver a brincadeira que o Ken fez com a Barbie. Ou clique na caixa direita para ver a Chelsea aprontar com as roupas da Barbie. Também se inscreva no meu canal e clique no sino para que você receba uma notificação toda vez que eu envio um vídeo.